a gente falou muito no mês passado, mês das noivas, sobre o casamento. Teve até série especial aqui no SBT Comunidade. E um setor que tem ganhado destaque é o de aluguel de utensílios para eventos como casamento, mas também como outros tipos de evento. É o que você vai acompanhar agora. O nome da loja se pronuncia Éclat, vem do francês e quer dizer brilho. A nossa intenção, né, ao nomear a loja foi que a gente pudesse trazer na mente dos nossos clientes uma ideia de requinte, de luxo, de sofisticação. Porque, querendo ou não, o idioma francês, a França, Paris principalmente, sempre remete, né, a esse ideal de uma coisa sofisticada, uma coisa requintada. Então, o conceito da loja seria esse. Por mais que a gente atenda todo tipo de público, a gente quer passar um conceito com peças mais exclusivas. Tudo que está à exposição aqui no nosso showroom, como por exemplo essa mesa, essa cadeira, esses pratos, essas taças, os vasos, tudo, exatamente tudo está para locação. Então, a nossa intenção é deixar exatamente exposto na forma de um showroom para o nosso cliente encher os olhos, o cliente se encantar, o cliente ter ideias. Muitas vezes o cliente vem aqui, ele não tem ideia de como montar uma mesa, de quais cores que combinam com, né, um suplá que combina com um prato, uma estampa que combina com uma taça. Então a nossa intenção é exatamente organizar a loja nesse formato de showroom. O cliente, ele vem até nós, ele pode locar desde uma peça até 1000 peças, tá? Nós temos estoque suficiente para atender eventos que, assim, somando todos, dariam 1000 convidados tranquilo. Mas a gente pode atender também, por exemplo, um jantar romântico em que a cliente quer ter com o marido, que quer receber uns amigos, 6 amigos, e quer ter louças diferentes, quer ter uma mesa diferente, uma cadeira diferente, que já está enjoada das coisas dela. Não tem problema nenhum, a gente não tem mínimo e nem máximo para poder atender. Na minha opinião, inclusive, eu sempre gostei de trabalhar, de receber as pessoas, de trabalhar com uma mesa posta, uma mesa assim que convida, né, a pessoa que está indo na sua casa ou está indo no seu evento, ele se sente abraçado, ele se sente recepcionado. Essa nossa sessão aqui em que estamos é a nossa sessão que a gente chama de mesa posta. Então você vai encontrar tudo o que você precisa para a sua mesa posta. As taças, os copos, né, de todo tipo, cristal e vidro, e as nossas louças também. Este prato daqui é uma exclusividade nossa com a Strauss. Tem até o nosso selo aqui embaixo. Então, essa louça daqui você vai encontrar somente na nossa loja, em mais lugar nenhum. Aqui são todos os nossos castiçais, como você pode ver, de cristal, de resina, de vidro, com suporte, transparente. Então, quando o cliente está montando aqui na nossa loja o conceito da mesa posta dele, a gente pode ir adicionando esses itens. Porque, por exemplo, um castiçal vai em cima da mesa também. Então entra dentro da seção de mesa posta. Tudo que está aqui é mais voltado para o serviço do buffet. Então quando você pensa no chefe de cozinha, nossos chefes de cozinha, que são nossos clientes, ficam enlouquecidos aqui nessa seção. É a preferida deles. Desde boleira até bandeja, castiçal em prata, porta-doces, isso daqui também é da imaginação muitas vezes do decorador. O decorador vem também pensando em alguma decoração em prata, né? Como por exemplo um centro de mesa, um vaso. Esse daqui, por exemplo, é um vaso, mas pode ser uma champanheira também. Então vai muito da imaginação da pessoa. Esse é o nosso ambiente do nosso lounge, como vocês podem ver. Sofás, poltronas, mesa de centro, o que é muito requisitado, principalmente em grandes eventos. Provavelmente vocês devem saber que em todo casamento, festa de 15 anos, tem aquela sessão, aquele lounge que é mais descontraído para os convidados sentarem. Então aqui nós decidimos organizar dessa maneira para o cliente visualizar novamente. A visualização é muito importante, porque quando enche os olhos do cliente, ele deseja aquilo, né? Então, assim, até as disposições dos nossos itens é para encantar o nosso cliente. Todas essas peças daqui eu já mostrei para vocês lá no nosso showroom da mesa posta. Mas como eles estão dispostos de uma maneira diferente, até mesmo organizados já numa simulação de uma mesa posta, parece que você está vendo o item pela primeira vez.
né? Porque é uma proposta totalmente diferente, já exatamente uma mesa já arrumada, um vaso já com as flores, um castiçal já posicionado no lugar certo, né? As taças também para mostrar como podem ser usadas. E essa é a intenção exatamente desse nosso cômodo aqui do showroom. Olha, eu sempre falo que muitas vezes não é o valor em um evento. Ah, eu não tenho muito dinheiro, é um evento pequeno, é só para minha família, mas não importa. Assim, a diferença está nos detalhes, e são os detalhes que encantam. Então, sempre quando a gente pensar em um evento, seja ele para 1.000 pessoas, seja ele para 6 pessoas na sua casa, pensar sempre nos detalhes, em um prato diferente, em uma taça diferente, que vai fazer o seu convidado se sentir bem-vindo, né? Ele se sentir acolhido. E, na minha opinião, isso faz toda a diferença, porque nada como você se sentir lá num ambiente em que você sabe que você é querido lá. E a mesa posta, a locação de itens diferenciados é uma forma de você transmitir para o seu convidado que ele é bem-vindo naquele local. Por incrível que pareça, eu diria assim que mais de 50% dos nossos contratos fechados, nosso atendimento, é feito por WhatsApp. Tem cliente que nem vem pessoalmente aqui à loja. Mas como que funciona esse nosso atendimento no WhatsApp? Nós tiramos fotos, nós fazemos simulações, fazemos vídeos. Eu já recebi testemunho de cliente que falou assim: gente, eu nem sou daí de Cuiabá, eu sou do interior, porque a gente atende o interior inteiro, a gente atende Mato Grosso inteiro, nós temos um caminhão só para isso, exclusivamente para isso. Ela fala assim: gente, eu nem sou de Cuiabá, mas eu estou me sentindo dentro da loja. Por quê? Porque a gente tem esse cuidado de mostrar todas as nossas peças, de mostrar combinações, de fazer sugestão. Porque a nossa equipe também é treinada para fazer esse tipo de sugestão. Nós queríamos idealizar uma loja em que viesse renovar esse conceito de loja de locação, né? Tanto que muitos dos nossos clientes às vezes entram na loja e falam assim: mas vocês vendem também? Porque a disposição das nossas peças, a disposição do nosso showroom parece daquelas lojas de decoração, aquele showroom de lojas de móveis que são dispostos em ambientes e enche os olhos dos clientes, né? Não é só comprar um sofá, por exemplo. O sofá está lá disposto com um tapete, com uma mesinha de centro, uma poltrona, para encantar e chamar a atenção dele, né? Então, essa foi a nossa intenção, sair do lugar comum com peças mais exclusivas, peças mais diferenciadas.